O Anacleto Campanello, São Caetano enfrentou o Gama. Depois do escanteio, João Vitor fez de cabeça 1-0 para o Gama. No início do segundo tempo, o goleiro do Gama falhou e Finazzi empatou para o São Caetano. A virada veio na sequência. O zagueiro do Gama tentou cortar, mas a bola bateu no pé de Finazzi. 2-1. E não demorou para sair o terceiro gol do São Caetano. Vandinho, de fora da área, fechou o placar. São Caetano 3, Gama 1.